amores, tudo bem? Gente, vocês precisam aprender a fazer esse cappuccino. Qualquer dia eu vou mostrar pra vocês. Gente, cremoso, delicioso, igualzinho aquele que a gente compra no mercado. Só que bem mais em conta, né? Que o outro é mais caro. Minha irmã que fez esse, me deu, me presenteou. E também, vocês viram pra substituir o pão? Crepioca. Gente, olha que gracinha a galinha que eu ganhei da minha amiga. Da Simone, olha aqui que lindinha. A gente foi na feira domingo comer pastel. Tomar um suquinho de laranja geladinho. Ela viu essa galinha, ela tem a dela cabe uma dúzia. Aí eu coloquei os ovos aqui, ó. Olha que lindinha. Eu coloco aqui, gente, porque é consumida aqui muito rápido, que a gente come muito omelete, ovo, tá? Cozido, eu amo. Lindo, né, gente? Apaixonei. Tem uma novidade aqui, gente, ó. Esse porta-temperinho que eu mesma fiz. Uma caixinha de uva que eu comprei, né, no, em dezembro. Aí eu peguei, lixei, mandei meu esposo passar um verniz. Eu tava precisando, porque tem aqui, ó, porta-tempero. Só que aí, nossa, é uma dificuldade. Vai, tira, tira, põe, tira, põe. Sempre com a mão assim, né? Às vezes quer pegar rápido. Aí eu coloquei os temperinhos aqui. As coisas que eu mais uso. E eu coloquei o papel aqui, ó, pra ficar limpinho. O tempero. Sal grosso, sal. É, aqui tem um temperinho caseiro, vinagre. Aí colocamos aqui pra ficar mais fácil. Aí também, quando eu não quiser colocar ele aqui, eu pego na caixinha, coloco no armário aqui, onde eu vou mais usar, né, gente, pra ficar mais fácil. Mas eu amei. Pequena coisinha que a gente faz, né, dá todo um charme. Tem essa bolacha aqui que eu tenho, ó, muito linda, que eu uso pra cortar verduras, né. Aí vai ficar aqui, ó. Gosto muito de coisas rústicas, vocês mesmos sabem, né. Vocês viram, ele lixou bem lixadinho. Eu passei o verniz e ele pôs um produto também que eu não sei o nome. Ficou muito bacana, né, gente? Lindinho. Agora eu quero arrumar um porta. Arrumar não, eu vou fazer, eu e meu marido, um porta-faca com um tronco de madeira igual esse que eu vi na internet. Tô apaixonada. Bora trabalhar, meus amigos. Não adianta. Vamos deixar a casa limpinha, organizadinha. Vamos lavar as vasilhinhas. Deixar tudo organizado para poder ficar bonitinha a nossa cozinha. Eu quero vir fazer uma faxina na cozinha. Quando eu for fazer, eu vou mostrar para vocês, gente. Tô devendo essa faxina na cozinha. Tô precisando muito fazer, mas eu tô andando muito sem tempo. Mas assim que tiver um tempinho aí, eu vou fazer essa faxina pra gente. Hoje eu vou só dar uma organizada mesmo na casa, que a casa tá organizada, eu tô lavando roupa. E no próximo vídeo eu vou lavar a casa, tá? Aí eu mostro pra vocês. Tô precisando fazer muitas coisas aqui em casa, mas eu vou procuro fazer aos poucos, gente. Eu não faço tudo de uma vez, porque fica muito pesado, a casa é grande. Mas sempre eu tô fazendo alguma coisa pra dar uma organizada, ficar tudo arrumadinho, né? Então vamos lá, gente, vamos trabalhar. Thank you.
parei um pouquinho para dar uma editada nos vídeos. A internet está lenta, mas vamos lá. Descansar aqui um pouquinho, editar uns vídeos. Tá, o YouTube não tá, gente, notificando. O minhas visual caiu demais da conta, me dá um desânimo. Ai, tem hora que dá desânimo na gente, mas desistir é pros fracos, né, gente? Então, bora lá continuar com o nosso canal. Vamos desistir, não. Mas confesso para vocês que tem vez que. Porque dá um trabalho pra gente fazer, né? Minhas visual caiu pela metade, gente. Não tô entendendo o que tá acontecendo. Vocês não estão gostando dos meus vídeos? Deixa aí sugestão de vídeo que vocês querem. Porque eu tô com. Vou fazer 37 mil inscritos, né, gente? Com a Visu dessa, não vai, não dá nem 1.000. Eu não sei o que que tá acontecendo. Mas o YouTube, muita gente fala pra mim que o YouTube não tá notificando os vídeos. Então vocês têm que ir lá apertar no sininho de novo, gente. Porque senão não vai chegar pra vocês, tá bom? Faz essa forcinha aí. Deixa o joinha no vídeo. Assiste, gente, o vídeo. Porque no Analytics dá que as pessoas assistem só metade. Por isso que eu não vou ficar fazendo vlog muito grande. Porque cansa muito e o Analytics, ó, fica vermelhinho pra baixo. Então, eu vou fazer vídeo de 10 minutos, 12. Não vou fazer mais, porque não, vocês não estão vendo. Aí isso atrapalha no canal. O YouTube entende que meu conteúdo não tá sendo bom pra vocês, entendeu? E. É um trabalhão pra gente editar, né? Eu queria que vocês deixassem essa forcinha aí pra mim, tá? Assiste o vídeo, gente, até o final. É muito importante, gente, vocês assistirem também. Não pular os anúncios, tá? Me dá uma forcinha aí. É ruim a gente ficar falando, mas o analista mostra pra gente, entendeu? Tem uma plataforma que mostra pra gente, né? No YouTube Studio. Que vocês estão assistindo só a metade dos vídeos. Vocês não assistem todo o vídeo. Aí isso atrapalha no canal também, tá bom? Sempre que vocês começarem a assistir o vídeo, eu vou pedir pra vocês deixarem já o joinha, gente, pra me ajudar, tá bom? Ou joinha, se não gostar, o dislike. Qualquer coisa já ajuda no canal. Bora, gente, fazer uma jantinha aqui no fogão caipira. Deliciosa! Já comecei os trabalhos. Então vamos lá. Então, gente, vamos fazer uma jantinha aqui nesse fogão caipira? Vamos aproveitar a lenha, gente. Vamos economizar o gás, que as coisas não tá fácil para ninguém. Então, bora lá. Vamos fazer um papazinho gostoso. Gente, vou tô fritando aqui um toicinho, que eu tô sem banha de porco. E eu gosto de cozinhar na banha, tá? Já coloquei uma aguinha pra ferver, fazer um arroz. Que amanhã o Ricardo trabalha, aí tem que levar marmita, né? O serviço lá não fornece almoço. Então, pra ficar mais viável, a gente leva comida de casa. Ele. Gente. E tá de toicinho essa aqui, ó. Espirra. Com a tampa aqui, ó. E vou mexendo. Morro de medo. Vou expulsar ali uma saidinha. Mas é isso aqui mesmo. Vou pegar um pouco de banho aqui pra fazer o arroz. Agora já tá pronto. Tá escuro aqui, eu ainda não coloquei a lâmpada. Vou fazer um arrozinho. Já tá pronto. Agora eu vou tirar daqui com muita calma. Eu peguei essa redinha aqui, ó. Vou
vou tirar. Coloquei aqui no papel toalha. Deu muita banha. Olha que delícia. Muita gente pergunta, André, como é que você faz sua banha? Gente, compra o toicinho. Facinho, ó. Comprou o toicinho, fritou. Aqui no fogãozinho caipira, pra dar aquele gostinho mais gostoso do mundo. Agora, eu vou tirar daqui, ó. Deixar esfriar essa banha. Colocar aqui, ó. Deixar esfriar, tá? Vou colocar essa aguinha aqui pra... Vou colocar aqui feijão pra esquentar. Meu feijão tá novinho, fiz no almoço. Uma delícia. Tá escuro, gente. Aí vou deixar ele aqui, vou pôr um pouco de água. Deixar ele chegar, depois eu olho o tempero, tá? E aqui tá meu arroz cozinhando. E o meu toicinho, que vai ser a nossa janta de hoje. Tá bom? Arroz, feijão, toicinho. Então, meus amores, acabamos de jantar. Já preparei a marmitinha do Ricardo. Agora eu vou fazer um quilinho, esperar pra tomar um banhozinho. Já é quase noite. E uma banho pra descansar, né, gente? Amanhã começa o rojão tudo de novo. Eu tô morrendo de calor. Vou esperar dar uma esfriada, né? Porque eu fiz comida no fogão caipira e não é legal, né? Já ir mexendo com... Tomar banho, né? Que eu gosto de tomar banho gelado, gente. Gelado. Tá? Então, ó. Beijos no coração de todos vocês. Até o próximo vídeo. Tchau.